Boa noite a todos! Seja bem-vindo a mais uma live do Mexicano! Você está assistindo aí agora a live de PlayStation 1. Hoje a gente vai continuar nossa aventura em Xenogears, né? Que a gente agora estava indo procurar a tal nave chamada Goliath. Então, interessante, né? Parece que hoje a live vai ser um pouquinho melhorada para mim, né? Vai ter um pouco menos de problema, porque parece que o cabo do meu controle está funcionando perfeitamente, então não preciso usar o programa lá do Bluetooth. Fazer aqui a transição. Hello! Vamos aqui pegar o Xenogears. Se estiver funcionando, hoje a gente vai ver menos travado ainda do que o normal aí no jogo. Infelizmente, né? Tem esse pequeno problema. Mas funciona aqui uma beleza. Opa! Parece que o jogo não está aparecendo aqui. Eu só botar para aparecer o jogo. Aí ele tá no Nova Drift que eu tava jogando ontem. Vamos lá. Vai Xenogears, por favor. Aí, obrigado. Então agora aparece aí o jogo, então vamos continuar essa aventura muito louca. Louca! Eu sou louca! Da Nightbird, Secret Weapon. Vamos ver, é só a gente ver qual que é o mais longe. Secret Weapon. Continuar. Ai, só. Ah, beleza. Só me ajeitar aqui na cadeira. Bom, a gente tava dentro agora do coisa. Meu Deus. Deu nem 5 segundos. Minha senhora. Não deu nem 5 segundos. Sei lá. Ele defendeu. Merda. Sei lá, vou tentar um quadrado. Que jogo babaca? Ela realmente toma muito dano. Tá louco, velho. Que quanta vida que o cara recebe. Eu adoro esse chutinho que ela dá. Tipo, pá! Ok. Double impact. Tipo. Pá. Sensacional. Mika. O que seria Mika? Tá bom, né? Vamos ver o que é esse item. Mika. Ué. Ué. What? Ué, cadê o item? Será que é um equipamento de guia, talvez? Caramba, velho, o que, que é esse Mika? Agora tô curioso. Deixa eu tentar ver o guia. Às vezes é algum option de guia, sei lá. Sei lá, velho, que porcaria é essa que eu peguei? Ah, aqui ó, Mika. Diminui o dano elétrico. Meio bosta. Frame 30 de HP. É, isso aí, tipo, ele restaura 30% do frame do HP. Só que ele gasta combustível. Então, será que eu não faço a ideia pra onde eu tenho que ir? Eu tô perdidão.
Tô sendo sincero, eu tô perdidão, não faço a menor ideia pra onde eu tenho que ir. Papara, papara. Ok. Ok. Que diferença. Errou! Legal. Errou! O chato desse. O complicado dessa parte é que você realmente tem que saber guardar combustível. É uma meleca. Você tem que realmente saber guardar combustível nessa parte. Cara, eu tô perdidão. Cilindro 02. Bom, deve ser alguma coisa relacionada a guia, né? O que eu fico impressionado é que, tipo, a maioria. Ó! Oh? Ainda bem que eu comprei esse item. Mas, tipo, o que eu fico impressionado é que a maioria desses itens, tipo, aumenta a agilidade na água. Ah, então a gente já sabe que a gente vai entrar em algum lugar aí na água. Vamos lá, vamos continuar isso aqui. Tá, e essa batalha aqui, se a gente ver, tem um problema, tem esses carinhas aqui atrás. Holy shit! Au! Esse mecânico é babaca, hein? Ah, ela pode dar fix frame. Caraca, é 80 de combustível. Pô, em compensação restaura 400 pontos também. Caramba. Pô, restaura 400 pontos. Não é pouca merda não, hein. Caraca, ele faz o chute dele normal, só que no robô, velho. Que maneiro. Errou! Impacto duplo. Pum! Tá bom. Ainda bem que eu troquei essa arma dela. Ela realmente não tava dando muito dano. Ô louco, não aumentou a vida do cara. Isso que eu fico bolado, tem alguns personagens que ele... Opa! Será que é alguma coisa importante? Ih, caramba, esqueci de continuar o timer. É, olha agora já foi. Bom, pelo que parece, era alguma coisa importante, porque agora tá vendo inimigo. Então a gente tá no lugar certo. Se tá vindo inimigo em ceninha assim, é porque tá no lugar certo. Vamos pensar... Uia. Aí não. Aí não. Não pode fazer muita coisa.
Caramba! O cara não tinha morrido ainda. Minha preocupação maior é com o Blanca. O Blanca é o que tem menos de energia aí. É o que tem menos combustível. Mais combate. Vamos lá. Merda são esses caras aqui atrás. E morreu. E morreu. Nossa. Cara, ele dá um dano muito absurdo, cara. Ele tem muita vida e dá um dano muito absurdo. Rebu. Tá no CD2? Não. Eu tô indo procurar aquele tal de Golias. Golia. Uma tal aeronave chamada Golia. Droga! Que? Bom que ele dá pouco dano. Acho que não era pra ter usado esse golpe. Defendeu. Merda. Ela toma muito dano, velho. Beleza. Carai. Pensei que ele já tinha morrido. Agora morreu. Tem que morrer alguma hora, né? Agora foi ele que passou de nível. Mais uma mica. Bom, pelo menos você fica pra mais tarde. Será que tem como usar essa habilidade fora da coisa? Agora eu fiquei curioso. Não, eu quero guia. Habilidade. Dá. Options. Ela pode usar o combustível pra recuperar a vida. Foda que ela já tá com 1000 e pouco, velho. Enquanto a maioria do pessoal. Bom, o resto do pessoal tá com 1300, ela tá com 1800, velho. Ela tem muito combustível. Muito. Uma coisa é boa nela, ela tem muito combustível. Ah, eu só não sei qual dos lados é o certo. Bom, parece que aqui a gente sai do robô. Pelo menos por enquanto. Ou não, né? Ou não. Tem como dar escape? Tá, tem como dar escape. Pelo menos pra essa batalha é melhor dar escapada. Escapada normalmente é bom você fazer essas lutas por causa do XP. Mas nesse caso agora é melhor dar uma escapada. Vamos lá. Vamos lá no gear. Walk, walk, walk. Que? Ah, ele na verdade... Ah, tá. Eu pensava que ele na verdade era uma porta. Ah, tá. Não é uma porta, não. É só o bagulhete. Caraca, que maluco isso. Tem uma escada ali do outro lado.
Deixa eu dar uma olhada no que é essa escada. Tem uma escada desse lado aqui também. Pior que isso me deixou realmente curioso pra saber o que é que tem. Tá, aquela escada ali não leva pra nada. E essa aqui também não. Yep, leva pra nenhum lugar. Então eu tinha que ter vindo ali primeiro pra acionar o coisa pra trocar de direção e aí agora a gente vai pro outro. Pá, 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 pá. Ok, agora vamos ver o que a gente tem aqui. Aquela ali é muito grande pra uma porta. Boa! Mula! Essa aqui não tem como escapar. Vou ter que fazer essa. É, vamos lá. Dá fuel. 179. Pô, mas e aí, Bandai? Como é que vai, cara? Beleza? 151. Acho que se eu usar outro golpe médio, acho que mata. Bom de tacar aquele cara ali, tá beleza? Não tá show. Bom de ele tacar o grandão é porque ele toma tanto dano. Ele é como... Ele... Caralho! Sensacional, velho. Nem o jogo esperava. 174... Caraca, sensacional essa. Au. Pa, pa, pa. Caraca, essa foi sensacional. É... Bomberhead. Bom, ele mata com um hit só. E aí, Ursão, como é que vai, cara? Boa noite. Nice, ela passou de nível de novo. Isso é bom. Será que se eu acionar de novo vai vir mais inimigo? É, não veio mais nada. O jogo ficou puto, tipo, não. Agora a gente tem que esperar. Pá, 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 pá. Sério? Nas laterais eu tenho que realmente andar? Vacilo. Pô, é vacilo. Bom, pelo menos eu cheguei em outro checkpoint. Caramba, velho, esse lugar é longo, esse lugar é grande pra caramba. Que doideira. E aí, como é que foi o feriadão aí de vocês? Vê, acho que não deve ter nada aqui. Eu vou chutar que aqui vai spawnar mais inimigo. E Gold Nugget. Mais uma mica, caramba. Ainda são três micas, se não tô errado. É um pra cada um, basicamente. O que, que a mica fazia mesmo? Diminui o dano elétrico em 30%. Tem a leve pressão. Passei pelado. Que isso, escado cat. Meu Deus. Como é que vai, cara? Beleza?
Não estava planejando para o meu feriado, mas foi legal ter participado da maratona. Pô, legal aí. Você gostou, é massa pra caramba. Cara, a maratona é muito legal de participar, velho. Sempre tem umas coisas massa. Tá, agora eu quero saber onde é que eu... Pô. Droga. Para. É... Forte. Bom, bom que ele tomou o dano inteiro. 35. Nice, tomou o dano inteiro. Que? Au. Defendeu. Tá certo que agora que eu parei pra pensar, se tivesse um jeito de sobrar só os outros carinhas, que é aqueles pequenos, dava pra recarregar o combustível de todo mundo. Ficava dando charge na galera, e aqueles caras acho que não ia ter dano pra dar na gente, não, eu acho. Quê? Como assim não morreu, velho? Caramba. É que enfim, né? Au. Maluco, essas porra dele dão muito dano, malandro. Bomberhead. E morreu. E morreu. Mais duas micas, por que não? Pelo menos agora tem um pra todo mundo. Se eu conseguisse entrar em uma fight com os caras que recarregam, os mecânicos, dava pra tentar matar os grandões, né? E aí só sobrando os mecânicos dá pra ficar recarregando todo mundo. Se desse pra dar recharge em todo mundo ia ser muito bom. Ô, louco! Provavelmente agora vai ter boss. Ou aqui é o hangar do Golias. É uma das duas. Tá, a câmera tá travada. Eu ia falar que a câmera tá travada, mas não tá não. Eita porra! Damn, son! Tá. Obrigado, computador. Foi o computador que travou dessa vez, tá? Não foi eu não. Ah, sensacional. Escapar, booster. Tá, eu quero guardar o máximo de combustível possível pros power-ups. Então, nossa, ele deu 300 e cacetada no grande. Ele deu 300 e cacetada no grande, velho. Fudeu! Então eu vou tentar dar o mínimo possível de combustível gastado. E se eu não tô errado, quando você gasta 10 de combustível, é sempre mais... É, como é que fala? É... Você sempre tem mais... É... Eu esqueci a palavra. Você recarrega mais rápido o seu ATB. Nossa, deu 500 de dano. Caraca. Puta que pariu, deu 500 de dano. É, tá certo. Bomberhead. 700 e pouco. Shift up, ataque up, defesa também. Nossa, fudeu. Fudeu de vez. Puta merda. Ele aumentou a defesa e aumentou o ataque e aumentou a velocidade. Tô fudido. Caraca, malandro.
Bom, pelo menos escolheu outra pessoa. Nice! Bela defesa do personagem. O meu problema é ela. Ela toma muito dano. Errou! Errou! Que errada, velho. 400. Bomberhead. Massa. Meu Deus, mais um shift up. Caraca. Maluco, velho. O cara é muito bom. O cara é muito rápido. O cara deve estar muito rápido agora. Fudeu. O ataque comum deu 1 de dano. Ai. Deu 800. Ai. Isso deve ter doído pra cacete. Bom, mas pelo menos agora a gente já sabe que tá na terceira fase. Caraca, malandro. O bicho tá muito dano. Por favor, acerta o Blanca. Não, ela não. Blanca, caramba. Não. Ah, ferrou. Mais uma e ela morre. Era pra acertar o Blanca, não ela. Ou o moleque também, mas ele tem 400 de vida. 4 mil, quer dizer. Velho! O cara deu 3 shift up. Como é que tira essa merda? O cara deu 3 shift up. Sensacional. Caraca, velho. 2, já deu 2 de dano. Puta merda. Zero. Não, usei a arma errada. Ah, sobreaqueceu. Nice. Caraca, ele spawna mecânicos. Que massa. Oh, o chato é que eu não tenho. Ah, em área. Em área, então ela acerta todo mundo. Pô, é uma boa. Que? Ah, aí é foda. Porra, 500 de dano. Esses bichinhos não morrem não, velho. Já foi 1000. Vai mais forte então. Porra, 1000 e pouco, né? Não tem como não matar. Sensacional. Caraca, velho. Pior que os bichos não dão dano mesmo. Sensacional, velho. Oi. Sensacional isso. Tem que ver o quanto que eu consigo tirar disso aí. Basicamente ele só tirou 1. Ué, ele recarregou. Isso não é bom. Foda que ele já restaurou pelo menos aí quase 2000 de vida. A gente vai no... vai na... Não, ela não. Quatrocentos. Ele... Ah, tá. O que acontece? Ele se dá dano, mas ele começa... Ele pode se mover de novo. Interessante. Merda. Isso é mal.
Ah, velho, como é que tu me erra uma dessa, caramba? Porra, o cara deve ter recuperado a vida toda. Ai. É sacanagem, o cara deve ter recuperado a vida toda, velho. Sem brincadeira. 300 e pouco. Pô, aí é sacanagem. Bom, pelo menos um morreu. Outro também. Agora só ficou a gente e ele de novo. Usei um golpe sem querer errado. Era pra ter apertado quadrado. Foda que ele já deve ter recuperado tudo. Acertar ele não é um problema. Fica regenerando aí, né? É o que ela pode fazer agora. Vai dar shift up de novo. Merda. Bomberhead. 701. Vai receber ela, né? Precisa da fix frame. Porque senão eu tô ferrado. Caraca, velho. Esse boss não é brincadeira, não. Nossa! Caraca, 704. 500. Double Impact. 300. Puta merda, deu 430 de dano. Merda. Cara, deve ter algum jeito de derrotar ele, velho, mais rápido. Só se dessa vez não vai aparecer aqueles carinhas. Se aquele aparecer aqueles carinhas de novo, eu tô ferrado. Eu gasto muito e eles regeneram muito do bicho. Dá outro shift up. Eu acho que são 5 shift up que ele pode dar. São 5 shift up que ele pode dar, se não tô errado. 500 e pouco ainda. 600. Double Impact. 300 de dano. 31. Au. Nossa, deu 800 cacetada. Razan, vamos tentar o Razan. 400. Morreu? Yes! Porra, velho, bicho difícil. Nossa, 22 mil de XP. Nice. Caraca, velho, bicho difícil do caramba. Nossa. Passaram pelo... Cada um passou pelo menos um nível. Chão. Eu ganhei chão. O ground é chão, pelo que eu saiba. Pera aí, aqui tem uma escada, agora eu fiquei curioso. Ah, tá, não dá pra entrar. Beleza. Caraca, velho, bicho difícil do caramba. Ó, legal. Um novo centro de comando. Nice. Ele não acredita que a gente consegue fazer tal coisa. Será que a gente vê se funciona? Doutor, você sabe como operar? Não necessariamente. Mas... tipo, ele tava falando, tipo assim, a gente já tá aqui, né?
roubando ou não, a gente vai ter que sair de algum jeito. Né? A gente vai ter que aprender de algum jeito. Caraca, velho, essa aí foi difícil. Caraca, essa luta foi difícil. Não foi fácil, não. Se aqui for a troca de CD, eu vou ficar muito chateado, porque eu não tô com o outro CD aqui direitinho ainda. Secret Weapon. Eles estavam tão próximos de se tornar operacional. Isso é incrível. É, o Rico tá tipo... Tá, é pra fazer o que aqui? Bom, vamos lá, né? Todo mundo sente, porque isso pode ser perigoso. Ele só passou por um robô sentinela grande pra baralho. Mais perigoso do que isso? Vai chacoalhar um pouco. Você poderia contar isso um pouquinho mais cedo. Sensacional. Ué? Que? Como assim, velho? É um bagulho gigante, tipo... Caraca, velho. Sensacional. Por que eu tenho a leve impressão que a porta ainda tá fechada? Caraca, é tipo aquela... É tipo aqueles B-32 da Segunda Guerra Mundial, sabe? Pô, maneira. Pior que é maneira. É mesmo, é tipo aqueles bombardeiros da Segunda Guerra Mundial. Caraca, velho. Bagulho é muito grande. Que bizarro, velho. Tá bom. Pergunta, a gente vai pousar essa porra aonde? Oh. Já deu merda. Ah, legal. É o mesmo cara que pegou um submarino de areia e já jogou com a mão. Sensacional. Fudeu. Ainda bem que eu salvei o jogo. Senão tá fudido. Peraí, o Fei vai sozinho? Gostei que, tipo assim, o Blanco ele foi simplesmente andando só. Eu vou seguir ele. E aí, Mavi, como é que vai? Como é que foi a sua Páscoa? A gente acabou de roubar o avião, pelo amor de Deus. Não me quebra agora, não. Tava legal. Craf. O Golias não foi usar, não foi feito pra você usar. Você tem que ficar nessa tela um pouco, nessa terra um pouco mais. Não posso deixar você sair. Interessante. Super Guided Shot. Ah. Pomba. Que? Ele sozinho deu 2.500 de dano. Ué, vai dar 2.500 de dano em todo mundo? É isso mesmo, Arnaldo? Caraca! Eu não vou nem me preocupar, essa fight aí já tá perdida. Bom, pelo menos ele toma dano, né?
Caraca, malandro. Graf é forte pra caramba. Errou! Boa, Blanca! Errou! Daqui a pouco ele manda mais um Guided Shot. Caraca, malandro. O bicho é muito forte, velho. Ué? Ah, tá. Contra bicho pequeno você não pode... Não tem como fazer habilidade. Legal, ele defendeu. Tá, ele vai primeiro matar o Blanca. Maluco, ele tem muito HP, velho. Errou! Meu Deus, ele é um... Ah, vou nem falar, não vou nem reclamar esse jogo aí. Essa é uma daquelas partes que você é obrigado a morrer, não tem como. Eu gostei que o robô dele fica paradoxo, ó. Parece, sabe aquele segurança de balada? Sabe? Canal. 5 mil de dano. Tipo, sabe aquele segurança de balada, sabe? Então agora você pode puxar mais do seu poder. Então nesse caso. Fez, se segure! Hã? Que aconteceu ali? Que aconteceu ali? Sensacional, velho! Que foi que aconteceu ali, velho? Eu vi o gráfico caindo, beleza. Só que foi aquele ali que caiu? Tipo... Olha, está vindo. Ah, gente, ele tem que atirar no que estiver chegando. Sensacional. Um cara, um rato com o nome de Hammer realmente não cai bem, cara. Tipo, marreta, se acalma. Tipo, é um rato. É o Mestre Splinter. Tipo, caramba. Mire e atire. Ah, pensei que ia deixar eu usar. Caraca, esse rato tem uma mira ruim, hein? Sensacional. Like this? L? Ele acabou de chamar o doutor de L, é impressionante. Tá bom, né? 5, 4, 3, 2, 1. Atira! Belo tiro. O rato foi basicamente isso. Mad skills. My mad skills. What? Eu tenho a leve impressão que o Blanca deu uma marretada na cabeça do Mestre Splinter ali. Nossa, sensacional esse bando de maluco. Pô, sensacional. Pô, pior que ele morreu mesmo, hein. Pior que ele tomou dano de morte mesmo. Tanto é que ele tava com um ali. Ah, Pei e o Rico estão com um de vida. Então, cara, é survival tank. Todo mundo agora tá com full vida. Não era pra... Droga. Eu só fico imaginando pra onde é que a gente vai parar agora. Porque, tipo, tá, legal. A gente agora tem um bombardeiro, basicamente, viajando sobre águas. Beleza, a gente vai pra onde? Ou a gente já pode viajar o jogo normalmente? O que eu acho meio estranho, cedo assim? Pô, tem que ter alguma coisa errada. Cedo assim? É, cara.
Provavelmente eles vão travar a gente por causa de alguma falha técnica, alguma coisa assim. Aquela pessoa não estava mirando pra mim. Por quê? É verdade. Ele não atacou ela em nenhuma das vezes. Só atacou o Blanca e o Fei. Isso é verdade. Interessante. Ela realmente colocou uma pergunta real, velho. Tipo, por que ela não estava atirando nela? Doutor, eu não sei como dizer isso, mas eu tenho um mau pressentimento. Acabou. Já era a nave, vai cair, vai morrer gente. Ei, que bosta. Você está pensando naquele cara? Eu estou tendo um péssimo sentimento de déjà vu. Déjà vu! Mas é sério, tipo, a última vez que falaram isso, aquele mesmo cara levantou um submarino de areia e jogou. Tipo, pegou e jogou. Tipo, sério? Really? A gente está sendo... A gente está sendo observado. Bom, eu imaginei que a gente estivesse sendo observado. Tipo, tem um P-32 gigante assim no céu. Tipo, bingo, nossa informação estava correta. Que leves. É gigante, parece que é um... É um Golias. Puta merda. Já sei até o que houve. Provavelmente quem tá olhando... Provavelmente é a galera de Avé. Mas eu posso estar errado, pode ser a galera de Gebler também. Ah, é de Avé, é o pessoal de Avé. Eles estão achando que eles vão bombar de Abredavik, que é a capital. Puta merda, fodeu. Ih, desculpa aí, Mavi. Ah não, quem tá vendo é o Bart. Nossa, sensacional. Que desinformação. Ué, se o Bart tá vendo aí, então quer dizer que o... Submarino tá funcionando. Oh. Isso não é bom. Franz! Eu tô achando que aquele cara não sobreviveu. O imediato dele. O cara de azul com tapa-olho maneiro. Tô achando que ele não sobreviveu àquela vez. Sistema de batalha nível 1. Legal. Dois amigos estão enfrentando um ao outro sem querer. Ah, o Mason! Pra quem já jogou, acho que é... Heavy Rain. Vai entender essa piada do Mason. Ah, ele sobreviveu. Que massa. De novo, mestre. E pela segunda vez a gente vai ser bombardeado pelo Bart. Que legal. Mísseis Bart. Sensacional. Ah, dessa vez eles estão na água. Pelo menos agora faz sentido, é um submarino. Legal, olha, agora a gente vai ser acertado, a gente vai perder a nave maneira. Que merda. O que está errado? Ah, não é nada. Ok, eu acho. Nós estamos bem. Nós pegamos um caminho sobre o mar. Então não tem nenhuma unidade militar estacionada aqui. Pum! Míssil na bunda. Putz, grila. Que merda. Inimigos? O mestre Splinter lá atrás. Ele tá andando em círculos. Nós estamos bem? Nem um pouco.
A gente vai ter que descer. Ah, sensacional. Agora... Ah, e você também, Hammer. Você também tem que ir. Yes, sir. Tipo, Blanca chega. Tá tudo explodindo, Blanca, normal andando. Vem logo, caramba. E sai normal. Bom, agora, onde é que eles... Aquela nave... Ele já sabe exatamente quem foi que jogou. Sigo. Eu acho que você precisa repensar o seu método de disciplina. É literalmente, atira primeiro, pergunta depois. Nossa. Que merda. Era a nave tava inteirinha, velho. Não. Ha. Esse é o poder do míssil Bart. Yeah, seria bom se acertasse o inimigo. Hey. Peraí. Fique longe. Ah, legal. Ele está jogando a nave quase que em cima do barco dele. Sensacional essa situação. Puta merda. Não me fala que eles vão acertar um no outro.